Boa tarde! E aí? Sejam todos muito bem-vindos. Já deixou seu like aí? Essa live de hoje promete. Eu estou aqui com o nosso expert, nosso mestre da IA para contabilidade, Roberto Dias Duarte, e ele se dispôs a vir aqui e fazer isso que eu tão encarecidamente pedi para ele. Roberto, eu preciso de um beabá para o pessoal para começar a atinar com relação à IA na contabilidade. Boa tarde, meu amigo, tudo bem? Boa tarde, Marta. Boa tarde a você que está aí interessado, entusiasmado, motivado, ansioso com a inteligência artificial. A gente sabe que a gente está vivendo um momento bastante contundente, bastante importante na história da contabilidade, não só na história da contabilidade, mas também na história da civilização. E hoje a gente vai mostrar aqui por onde eu começo, onde eu clico. Como que eu compro? Qual versão que eu compro? Por que que eu vou comprar um e não o outro? Como que eu começo a usar? Eu vou deixar para o final algumas novidades, algumas recomendações, alguns conselhos para vocês aí que vão ser muito importantes nessa transição. Tá bom, gente? Olha quem tá aí, Rafa já tá aí. Rafa é aluna do curso, tudo bem, Rafa? Vantuí tá aí também. Boa tarde para todos que estão aí. Já deixa seu like aí para contribuir e vamos que eu quero ver. A Rafa já viu isso na aula, esse passo a passo, mas é bom rever, né, Rafa? Aprender, rever todos os botões que a gente tem que clicar para fazer esse negócio começar a rodar. Vamos lá, Roberto, está contigo. Bom, a primeira pergunta que o pessoal faz, né, com esse tanto de mecanismos, de sistemas de inteligência artificial, é qual que eu vou optar? Nós temos basicamente três opções no Brasil: o Copilot da Microsoft, o Gemini, ou traduzindo aqui, abrasileirando a coisa, o Gemini do Google e o ChatGPT da OpenAI. Tem mais opções, tem inclusive uma série de empresas que estão derivando, fazendo, buscando o ChatGPT e customizando para vender para outras empresas, mas no fundo é o ChatGPT e tem outras opções assim muito novas, muito recentes. Nosso objetivo, pelo menos no curso e quando eu estou ensinando os meus clientes a usarem o ChatGPT, é trabalhar com negócios, ganhar dinheiro no final do dia, né? Atender melhor o cliente, produzir coisas mais interessantes, agregar valor para o serviço consultivo e tudo mais. Então, o que que acontece é que a gente não pode também, no mundo da contabilidade, entrar muito em devaneio, né? A gente tem que primar, sobretudo, pelo sigilo e privacidade dos dados dos nossos clientes. Afinal de contas, nenhum de vocês quer ver o balanço do DRE ou a folha de pagamento do seu cliente disponível lá no Google para outras pessoas acessarem. Dito isso, eu já vou entrar de cara aqui num processo para mostrar para vocês numa página, para mostrar o porquê que, para mim, hoje, isso tudo obviamente pode mudar, né, gente? Isso muda todo dia, mas o porquê que o Google, para mim, não é uma opção. Não é uma opção que veementemente eu não recomendo para profissionais da contabilidade. Basicamente, no Google, a gente tem escrito aqui, com todas as letras, Magno, você acredita que ele mesmo escreve aqui? Por favor, não digite, não entre com informações confidenciais nas conversas ou qualquer dado que pode ser revisado pelo Google, ou que pode ajudar a melhorar os nossos produtos ou serviços e ainda treinar o nosso modelo. Então, assim, na contabilidade, isso aqui está absolutamente descartado, não dá para usar, a não ser que eles mudem aí esse tipo de tratamento, né? Esse tipo Agora, de. a pergunta é, né, Roberto, quem lê? Quem lê isso? Tem que ler, né, gente? Não dá para brincar com contabilidade, né? A gente pode colocar em risco não somente a sua empresa, tá? Você vai colocar em risco a empresa dos seus clientes. Aí é uma coisa muito, muito, muito séria. Não dá para brincar com isso. Por outro lado,
A gente tem na Microsoft o Copilot. A gente tem aqui os termos deles de uso, eles deixam claro que eles não vão utilizar aqui. A Microsoft não mantém dados de respostas ou prompts no Copilot. Então, isso, quanto a isso, ok, show de bola, o Copilot da Microsoft, nesse aspecto, ele está bastante garantido. Agora, cá para nós, né? Muito cá para nós, o que que acontece é que no portal de segurança da OpenAI, a gente tem a garantia de conformidade com a GDPR, GDPR é o Regulamento Geral de Proteção de Dados da União Europeia, a LGPD foi copy-cole da GDPR, então, obviamente, está garantido, e tem essas duas certificações aqui, certificação SOC, SOC 2 and 3. E o que que é isso, né? Vou perguntar aqui no Google, o que é SOC 2 e o que que é SOC 2 Compliance? Vou perguntar. SOC 2 Compliance, tá aqui, ó. É um selo de certificação desenvolvido pelo Instituto Americano de CPAs, AICPA. Ou seja, o equivalente, entre aspas, aqui ao Conselho Federal de Contabilidade lá nos Estados Unidos. Então, eles garantem que o ChatGPT, em última instância, está em conformidade com os dispositivos de segurança e privacidade de dados lá dos contadores nos Estados Unidos. Então, isso aqui já está de bom tamanho, né? Sem contar que a própria PwC utiliza Zendesk, banco, né? Banco Morgan Stanley e outras coisas mais. Então, no quesito segurança, privacidade, indubitavelmente, OpenAI, Microsoft, ok, não é problema, mas a gente tem algumas questões de funcionalidade, que o ChatGPT é bem mais sofisticado do que o Copilot. Copilot tem algumas características de velocidade, de tratamento de prompts, né? O que que é prompt? É a forma com que você interage com o mecanismo de inteligência artificial. Então, em termos de interação, o Copilot eventualmente é até melhor. Mas ele, na hora que a gente vai criar GPTs, o que que é criar GPTs, né? Eu costumo brincar o seguinte, toda vez que a gente faz duas vezes a mesma coisa em alguma tarefa intelectual, significa que a gente está trabalhando muito e produzindo pouco. Significa que a gente tem que criar um GPT. Se eu estou fazendo duas coisas, duas vezes a mesma coisa, eu crio um GPT. Na verdade, eu estou virando uma máquina de GPTs, né? E é isso que os alunos estão aprendendo. Eles vão virar fabricantes de GPTs melhores do que eu. Mas para fazer um GPT, ele tem que ter algumas características, sobretudo na contabilidade. E uma dessas características é a capacidade de manipulação de dados e cálculos complexos, que hoje o Copilot não tem. E a outra característica é o acesso a APIs de sistemas externos. Então, por exemplo, hoje eu já consigo conectar um GPT que eu crio a um sistema de gestão, a um sistema contábil, um sistema fiscal. E imagina você aqui trabalhando e perguntando assim, olha, quem são os clientes que não pagaram os boletos de ontem? Aí aparece lá no chat GPT, os boletos. Aí você fala assim, agora escreva um e-mail para eles para cobrança. Ele vai lá e manda um e-mail. Tá? Então, isso só é possível se você tiver a conexão via API com outros sistemas. E eu me recordo muito bem do tempo lá do BlackBerry, do StarTAC, né? Cabelo branco, eu lembro disso. Vocês talvez não, mas naquela época os dois celulares mais procurados, né, mais desejados do momento eram o StarTAC e o BlackBerry, que foram literalmente engolidos pelo iPhone, destruídos pelo iPhone, por uma razão muito simples. Biblioteca. Conexão com aplicativos externos. Tanto é que a Microsoft também lançou um telefone, mas só tinha os aplicativos do Office.
os aplicativos da própria Microsoft, que não foi para frente. Então, a integração de um GPT com sistemas externos é algo imprescindível. Por isso que neste momento, isso pode mudar amanhã, a única opção que nós temos para uso profissional na contabilidade é a OpenAI via ChatGPT. Agora, a pergunta que não quer calar, né? A pergunta que todo mundo faz. Eu posso usar de graça? E aí, eu, de tanto escutar essa pergunta, eu falo assim, de graça no mundo e que funciona e que é bom mesmo, é só amor de mãe, né? Porque de graça, quando você está usando algum software de graça, significa que você está trabalhando de graça para a empresa. E aí vamos entrar aqui no ChatGPT, nas versões que ele tem. Versões, preços. Vamos lá. Vou abrir aqui para ver se fica mais bonitinho. Preço. Bom, diminuir o tamanho. Isso, agora ficou bonito. De graça, né? De graça não tem, adivinha o que não tem no de graça? Privacidade, né? Aí como é que você vai trabalhar de graça em algo que não tem privacidade, que você vai colocar o balanço do seu cliente lá disponível para amanhã tá, para ele aprender com tudo que você está fazendo e amanhã isso está disponível para o público? Não dá, né? Não tem a menor condição. Então, o que nós temos aqui é minimamente para fins de aprendizado, é a versão Plus. É a primeira versão paga de $20 por mês. E isso eu estou colocando privacidade como pré-requisito, porque eu estou partindo do pressuposto que você é um contador profissional, responsável, que tem seus clientes aí, né? Agora, em termos de capacidade de processamento, também nós temos uma diferença gigantesca entre os dois modelos, o modelo 3.5 e o modelo 4. Só para vocês terem uma ideia, o equivalente aí de capacidade de processamento seria isso, o GPT 3.5 ser um rato e o GPT 4 ser um ser humano. Mas não é só isso também não, tá? Tem um negócio que chama janela de contexto, eu não vou entrar muito em detalhes sobre isso, mas quanto maior a janela de contexto, melhor é o trabalho que você executa. Por exemplo, aqui na versão paga, a gente consegue uma janela de contexto de até 128 mil tokens. O que é um token? Token é uma medida que eles têm de palavras e não é exatamente isso, mas eu estou usando metáforas aqui, um jeito mais didático para explicar para vocês. Então, se você tem 100 mil tokens, você tem aproximadamente 75 mil palavras, ou seja, 128 mil tokens, você tem aproximadamente 100 mil palavras. E isso, para tratar com contextos complexos como os da contabilidade, já começa a ficar apertado, tá, gente? E aqui na versão gratuita, a gente tem só 8 mil tokens, então não dá para fazer quase nada, nada, nada. É como se você contratasse uma pessoa com uma memória bem curtinha mesmo, e que não vai aprender muita coisa boa, né? Além do que, a gente tem algumas características aqui, como eu disse, né, de segurança, que por si só já inviabilizam todo o uso. Bom, mas se eu vou usar na minha empresa, então, qual é a versão que eu tenho que usar? Qual é a licença que eu tenho que comprar? É a Plus? Não, não é a Plus. É a Equipes, é a Team. Por que que é essa? Porque é exatamente essa que vai te garantir o nível máximo de segurança, o máximo viável para os nossos bolsos, né? Porque tem a versão Enterprise também, que aí são só as grandes corporações que têm, mas que vai te garantir aqui um nível de segurança e o padrão e a certificação, lembra? SOC 2. Ou seja, se você usar a versão Plus no seu escritório, você não está certificado pela Associação dos Contadores, o Instituto dos Contadores lá dos Estados Unidos. Ou seja, você não tem garantia de conformidade de privacidade de dados e segurança, tá? O que tem é na versão TIM. Não recomendo, em hipótese alguma, que você use para fins profissionais dentro de uma empresa de contabilidade séria que quer tratar os dados dos seus clientes com seriedade, que não use uma versão
que não seja a versão Team. Não compre, não compre, não use, vou repetir de novo, não use a versão gratuita, não use a versão Plus para fins profissionais. Para fins educacionais, ok, posso usar a gratuita. Para fins educacionais, ok, posso usar a versão Plus. Para fazer receita de bolo, de jantar, tudo bem, você pode usar qualquer uma, mas para tratar os dados dos seus clientes, use a versão Team. Tem outras características de segurança, não vou entrar muito em detalhe aqui agora, mas que por si só já garantiriam aí o uso da versão Team. Além do mais, tem um limite de processamento aqui, a versão Plus, se não mudaram isso até, isso muda toda semana, tá? Até semana passada, a versão Plus você tinha 40 mensagens a cada 3 horas e a versão Team você tem 100 mensagens a cada 3 horas para cada usuário. Lembrando que você vai pagar $25 por mês, porém você tem que comprar no mínimo 2 licenças. E no escritório de contabilidade, o que eu recomendo fortemente é que você tenha uma licença para você, que é sócio diretor, uma licença para o departamento contábil, uma licença para o departamento fiscal, uma licença para o DP. Por quê? Porque vocês vão usar isso 24 horas por dia, vocês vão usar isso o tempo inteirinho, tá? Vocês vão ganhar muito tempo, muito, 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 muito tempo e vão entregar um serviço de altíssimo nível, de muito mais valor para os clientes de vocês. Que mais que nós temos que falar? Ah, sim, e agora? Comprei, cliquei aqui, comprei, start. Não, ó, o meu já está... Apesar de que eu desloguei. E aí eu vou fazer aqui a opção da versão Team, vou comprar, e só não vou comprar porque eu já estou comprado, tá, gente? Eu não vou comprar de novo aqui. Mas é só clicar, comprar e adicionar os seus usuários na versão. Ok? Roberto, esses usuários que a gente adiciona como? É por e-mail? Onde é que vai para adicionar esses usuários na versão Team? Muito bom, Magda. Muito bem. Eu venho aqui, ó. Vamos dar uma explicada geral nessa telinha bonita que está aqui, tá? Essa é a tela que vocês vão visualizar o ChatGPT. E o que, que nós temos aqui? Primeiro, esse campo grande aqui, bonito, que todo liso aqui, né? Não tem quase nada. Tem 4 perguntas aqui e tem um campinho de texto. E nesse campinho de texto é onde eu digito meus prompts, né? O que é prompt? Vamos perguntar para ele, vamos ver se ele sabe. E aí ele me responde o que é prompt, em vários contextos ali. Então, eu tenho uma janela de digitar prompts e uma janela de resposta, onde eu converso com ele. Por isso que chama ChatGPT. Chat em inglês é diálogo, é conversa, é bate-papo. Então, por isso que ele chama ChatGPT. É um modelo pré-treinado de linguagem de inteligência artificial generativa, que gera coisas, gera texto, gera vídeo, gera áudio, gera foto, enfim. Então, eu tenho esses 2 primeiros campos. Aqui em cima, eu escolho o modelo que eu estou usando. No caso, aqui eu estou usando o modelo GPT-4 e não 3.5. Por que que eu tenho o 4 aqui? Porque eu paguei a licença Team, né? Quem está usando o gratuito só vai ver a versão 3.5 e vai ter uma série de problemas. Principalmente, não vai conseguir, por exemplo, clicar aqui e fazer upload de nada, né? Eu poderia fazer upload aqui, por exemplo, deixa eu pegar um negócio bem bacana para vocês. O que significa essa imagem? Ele faz upload de uma imagem e não só entende a imagem, como também ele pode transcrever, traduzir e eventualmente a gente cria até GPTs para analisar demonstrações financeiras a partir da imagem. Então, a versão 3.5 também não tem a opção de fazer upload nem de tabelas, de arquivos, de planilhas, de PDFs, de TXT, de imagens, não gera imagens também, né? Porque eu poderia gerar imagens.
E esse botãozinho aqui no canto superior direito, para que ele serve? Serve para compartilhar esse chat, essa sessão, esse diálogo que está aqui. E aí que mora o perigo. Mora o perigo por quê? Porque toda vez que eu clico aqui e vou compartilhar essa sessão, eu estou compartilhando tudo que está escrito ali, mais os dados que eu fiz upload. Então, imagina que o seu colaborador está trabalhando lá, fazendo análise de balanço de uma empresa, fazendo a análise de auditoria fiscal de uma empresa, fazendo uma validação de folha de pagamento, clica aqui e compartilha com outra pessoa que não poderia. Né? Você está vazando dados, vazando informação, está indo contra a Lei Geral de Proteção a Dados. Pois é. Na versão TIM, eu não consigo compartilhar, a não ser que seja para pessoas da mesma equipe, da mesma empresa, a não ser que o administrador autorize outra pessoa a participar da empresa. E aí vai a pergunta da Magda. Aonde que eu adiciono as pessoas? Aqui embaixo, botãozinho que tem meu nome, botãozinho inferior esquerdo. Clico aqui, aparece um tanto de coisa bacana. Inclusive as empresas que eu participo, a minha RDD, e essa Numérica é um cliente meu, o Numérica, abração aí, senhor Alexandre Guimarães, ele me incluiu no workspace da Numérica para poder ter acesso aos chats que ele faz lá para a gente contribuir também e ajudar. Mas eu venho aqui em gerenciar o workspace, área de trabalho, né? E eu tenho os membros da minha equipe que eu posso convidar, clico aqui, convido outras pessoas, tá? Ou posso até importar um arquivo CSV, se a minha equipe for muito grande. Então, aqui eu consigo convidar pessoas e definir o papel que ela vai executar na empresa, se ela é um administrador, se ela é um usuário simples, né? Aqui estão minhas informações de pagamento também, eu já fiz o pagamento anual até janeiro de 2025, que eu uso com força. Aqui estão os GPTs que eu tenho, que eu já produzi. Não expliquei o que é GPT, mas nós chegamos lá. E as configurações do workspace, o nome da organização, isso aqui praticamente você não vai mudar nunca, né? Que mais que nós temos aqui? Instruções customizadas. Isso é muito bonito, mas pouco usual, tá? Pouco usual, tanto é que eu nem uso. Na realidade, isso foi feito para você pré-configurar os contextos de uso no chat GPT. Então, você coloca assim, ah, eu sou um profissional da contabilidade, trabalho com análise de balanços, trabalho na área fiscal, e você coloca as suas informações ali. Então, na hora que você fizer os chats, os diálogos, ele já pega esse contexto e já influencia diretamente nas respostas que ele te dá. Por que que eu não uso? Porque toda vez que eu faço duas vezes a mesma coisa, eu crio um GPT. E aí, vamos lá para o GPT. O que é um GPT? Tá vendo essa lista aqui enorme de coisas? São GPTs que eu uso ou que eu criei. O que é um GPT? É uma configuração especializada do ChatGPT. É um GPT para chamar de seu, customizado, especializado. Por exemplo, o que eu mais uso é o meu GPT, meu mesmo. Então, ao invés de criar uma configuração personalizada, eu criei um GPT que faz exatamente as coisas que eu faço no meu dia a dia. Então, ele responde como se fosse eu. É o meu clone, é o meu assistente ali. Ele tem meu estilo, ele sabe quem que é meu público, ele sabe os assuntos que eu trabalho, eu já ensinei para ele um tanto de coisa aí. E eu faço tanto GPT que eu criei um GPT para criar GPT. Estava até conversando com a Magda aqui hoje, mais cedo. Eu criei esse GPT Wizard, todos os meus alunos têm acesso a ele. Hoje pela manhã, estava pensando, né, como que eu vou ajudar mais meus alunos ainda, como que eu vou ajudar a turma. Aí eu fiz um GPT para avaliar GPTs. Um GPT para avaliar GPTs. Vou dar um exemplo. Não é, isso já é bem avançado, tá, gente? Mas não custa a gente dar um pulo nos avançados aí.
de uma vez, né? Um GPT para avaliar. Avaliador do campo Instructions. Avalie esse GPT. Dois pontos. Aí ele vai trabalhar ali mostrando o que que, se ele está bom ou se ele está ruim. Aí o que que eu fiz? Eu fiz um GPT para avaliar o GPT que eu fiz para fazer GPT. E melhorei o GPT. Criei a versão 2.0 do meu GPT, gerador de GPTs. Né? Então, eu estou usando a inteligência... É uma cadeia, né, Roberto? É uma cadeia de informações. Até na aula que a gente teve essa semana, os alunos que estão na aula 3, eu achei super interessante, porque você cria um GPT e você usa o FAQ, que você fez o gerador de FAQ, que é o teu GPT gerador de FAQ, com as instruções que você vai colocar lá. Aí você gera o FAQ para jogar nas instruções do teu GPT. Então, Exatamente. Isso faz toda a diferença na velocidade e para o GPT também não se perder, né? Exatamente. Eu vou parar aqui, eu não vou deixar ele concluir tudo, não, mas ele está avaliando com uma série de... em uma série de critérios aquelas instruções que eu dei para ele ali, para ele gerar esse GPT, no caso aqui, ó, 9 em 10, 10 em 10, então quer dizer que eu estou até bom para fazer GPT. E se eu fosse melhorar esse GPT, imagina que ele teve nota ruim, o que que eu faço? Arroba. Aí, quando eu clico em arroba, aparece todos os GPTs que eu tenho aqui na minha barra lateral. Tá? Então, aí eu colocaria assim, GPT, gerador de GPT, por exemplo, cadê ele? GPT Wizard, escreva as instruções desse GPT considerando as melhorias sugeridas. Ah, mas como é que ele vai saber qual o GPT que eu estou falando? Aí eu vou ensinar outra coisa aqui para a turma. Eu venho cá e marco o bichinho. Aí ele aparece as pinhas aqui, quer ver? Opa! Eu vou ter que... E transmito. Aí ele vai melhorar, baseado nas melhorias sugeridas e tal. Como eu não deixei ele terminar, né, ele não vai melhorar muito. Então, ele vai criar outro GPT para mim com base naquele. Então, eu consigo fazer um processo de melhoria contínua de tudo aquilo que eu estou fazendo. Bom, uma das coisas importantes para a gente aprender também é que nesse campo aqui, nessa área esquerda, estão todos os meus diálogos. O que que é diálogo? Os meus chats. Então, ele vai guardando aqui chats de muito tempo. O que que eu faço? Tudo que é chat que não serve para nada, tipo esse que eu usei agora para vocês, que é só para demonstração, eu deleto. Eu deixo aqui só o que eu estou em andamento, em área de trabalho. Por exemplo, eu estou criando um material para explicar para os escritórios de contabilidade que eles podem ser, devem ser, inclusive, as próximas startups. Então, eu comecei aqui a criar um artigo, um roteiro, um guia passo a passo para o escritório de contabilidade que quiser produzir GPTs e vendê-los, né? Não só para os seus clientes, mas também para outros clientes que não são seus ainda. Está aqui o roteiro. Esse chat está aqui porque eu ainda estou com ele em andamento, um trabalho em andamento. Mas depois que eu termino, eu vou lá e deleto para não ficar com muita coisa aqui acumulada e a gente também não se perder. Muita gente fala assim, ah, mas eu vou deixar aqui acumulado, depois eu vou perder, como é que eu vou fazer para achar de novo? Por exemplo, eu criei uma sequência de prompts para fazer análise de balanço e eu não quero perder essa sequência de prompts, né? Mas aqui é meio confuso de achar, e é mesmo. Então, como é que eu faço? Bom, se você criou uma sequência de prompts, né, um contexto show de bola, que funciona muito bem, que você pretende usar mais de uma vez, o ideal, né, o caminho correto, é que você crie GPTs, tá bom? Bom, então, deixa eu dar uma recapitulada aqui de novo. Vimos
a área de trabalho, o compartilhamento, vimos aqui a gestão do workspace, os meus GPTs, tudo aquilo que eu criei está aqui. Todos os GPTs que eu criei estão aqui. E, inclusive, o que acontece? Estou fazendo, né, terminando meu mestrado lá nos Estados Unidos, e para estudar para o mestrado, eu criei um GPT de professor do livro que ele recomendou para eu estudar pelo livro, pelo GPT aqui, tá? Então, até para questões pessoais, eu estou usando. Isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso. Adorei a ideia. Eu estou estudando o assunto desse livro, Emotionomics, né? E aí eu treinei o GPT para poder responder como se fosse o autor do livro, expliquei tudo para ele bonitinho e tal. E aí eu venho cá e vou conversando com ele para aprender as coisas, entendeu? Mas você subiu o livro inteiro no teu GPT? Acho que sim, deixa eu ver. Quando eu clico aqui no GPT, ele aparece outro menu para criar um novo chat, para entender o GPT ou para editar o GPT. Ou para mantê-lo aqui na barra lateral, né? Ou copiar o link e manter e mandar o link para alguém. Ah, e outra coisa legal de falar é que você só vai poder usar o arroba ali embaixo, chamar os GPTs que você colocou na barra lateral. Sem dúvida, é isso aí. Deixa eu ver esse GPT aqui. Isso é muito bom para estudar. Bacana, bacana. Fiz upload do livro aqui. Então, eu consigo aprender, literalmente aprender muito mais do que somente lendo o livro. Tá? É muito bacana isso. Bom, GPT, as instruções customizadas eu já falei, os settings... aqui isso aqui é importante. O que acontece? O tema, muita gente me pergunta por que, que o meu chat GPT é preto e não branco. Eu gosto, eu prefiro trabalhar, né? Estou mais idoso, eu prefiro trabalhar com ele escuro, porque cansa menos a vista. Eu habilitei a autenticação multifator, também por uma questão de sigilo e segurança. Essa questão de mostrar o código eu deixo desabilitada, eu vou até mostrar para vocês o que significa isso. Eu deixo em inglês, motivo é que eu uso algumas coisas bem sofisticadas aí e eventualmente em português não é bom, mas se quiser usar em português não tem problema. Aqui é o arquivo dos chats, daquelas sessões aqui do lado, e eu posso mandar arquivar todos ou deletar todos, mas eu não faço isso. Tá? Ele tem, ainda não está habilitado para essa versão desktop aqui, a versão no navegador, o uso em conversa, em diálogo de voz, mas no telefone celular está habilitado. A história, o chat story ali, né? E o chat training, isso aqui é importantíssimo. Na versão gratuita, tudo que você fizer está por fábrica habilitado para treinamento público, ou seja, qualquer dado que você colocar, eles vão usar. Aqui, na versão Plus, você habilita ou desabilita. E na versão Team, que é essa que eu uso, que eu recomendo para você, ele nunca deixa habilitar. Ué, Roberto, você é egoísta? Você não quer contribuir com o aprendizado da máquina pública lá, não? Não quero, porque eu trato com dados sigilosos dos meus clientes, então não vou fazer isso em hipótese alguma. Né? E aqui eu consigo visualizar todos os links que foram compartilhados por mim ou pela minha equipe. Então, isso aqui é fundamental também. Se você tem equipe, você precisa saber o que o seu pessoal está compartilhando internamente ou com terceiros. Né? O Profile Builder é o seu profile, fala profile em português, a sua descrição, né? Quem é você lá no para a criação de GPTs. E por que que isso é importante? Porque nós temos um negocinho aqui, bem bacana, que é a biblioteca. Aqui, ó, Explore GPTs, é o GPT Store. O que que significa isso? Que todos os GPTs produzidos,
Então, por exemplo, o meu está aqui, ó, Roberto Dias Duarte, que você compartilhou de forma pública, eles estão disponíveis aqui na biblioteca. O meu está aqui. E a notícia boa é que a OpenAI já anunciou essa semana que vai monetizar os GPTs. Olha quanto Roberto Dias tem, né? Interessante. Ah, nós temos GPTs para todos os gostos. Os meus, tá ok? Tem muita coisa. Eu fiz analista financeiro, fiz assistente de elaboração de provas, gerador de algoritmo, marketing contábil, planejamento estratégico, uma série de coisas aí interessantes. Nós temos aqui os mais populares, os GPTs da própria ChatGPT. Então, por exemplo, esse aqui é um analisador de dados. Eu posso fazer upload de arquivos e fazer análise estatística de dados, tá? Com ele. Eu tenho GPTs aqui de imagem. Todo mundo, quando começa, gosta de fazer imagem, né? Nunca vi. Então, menos eu. Então, a gente faz imagem. A gente tem GPT para ajudar a escrever, tem GPT para integrar com PDF, com diagrama, com Canva, com vídeo, com Adobe, para fazer pesquisa, para fazer análise estatística também, programação, matemática, buscar vídeo no YouTube, fazer resumo de vídeo no YouTube, astrologia, de tudo que você puder imaginar, deve ter aqui, né? Qual que é o ponto? É que se você usando, por exemplo, um GPT aqui de análise financeira. Vou pegar esse caso aqui. Este é o balanço da Disney. Disney. Quando eu vou até mostrar aqui para vocês. Sabe aquele negócio de mostrar o código lá que eu falei que ia explicar depois? É isso aqui, ó. Na realidade, o que o ChatGPT faz é processar via Code Interpreter, né, um programa de computador em linguagem Python que abre os arquivos e manipula os arquivos. No fundo, o que isso quer dizer? É que 100% dos profissionais da contabilidade do planeta, 100% não, só aqueles que vão sobreviver à era da transformação da inteligência artificial, se tornaram programadores sem saber. Por que programador sem saber? Porque toda vez que você coloca um comando como esse, processe o balanço da Disney, ele vai abrir um código Python, vai fazer upload do XLS aqui, vai ler o balanço e vai analisar conforme a orientação. Isso aqui não é o GPT de fábrica, é um GPT que eu fiz aqui, ó, analista financeiro virtual, então ele está configurado para fazer essas análises, tá? E ele está tão bacaninha que ele fala o seguinte: olha, caso você tenha outras informações, faça upload também. Aí eu faço aqui, ó, essa daqui, essa é a DRE. Ele vai fazer a leitura da DRE também. Vai abrir o bichinho. Vai fazer a mesma coisa lá, processar. Vai exibir as linhas. Na verdade, quando você faz o prompt do teu GPT, você está criando uma pessoa, um cérebro especialista em alguma coisa. E esse Exato. cérebro ali, ele é um analista financeiro. E com certeza você colocou as características que deve ter esse analista financeiro e deve ter colocado qual é o método que ele vai usar para desmembrar isso, né? É exatamente. Olha lá, ele já está fazendo sem eu pedir. Ele é tão esperto esse GPT que eu criei. E o mais legal, gente, é que eu falo para todo mundo: esse GPT de análise financeira aqui, ele está bastante simplório. Por quê? Porque eu não sou especialista em análise financeira. Eu não sou especialista em análise de demonstrações financeiras de empresas. Eu fiz para mostrar para vocês o potencial desse tipo de ferramenta. Mas eu garanto para vocês que ao final do curso vocês terão condição de fazer este GPT melhor do que eu. Aliás, minha meta de vida
tornar você um fabricante de GPT melhor do que eu. Né? Não faz sentido nenhum eu querer ser o gerador de GPTs para tudo. Eu não quero ser concorrente de vocês, aliás, o contrário, né? Eu quero é ser sócio das empresas e dos profissionais de contabilidade que fizerem GPTs extraordinários aí para a gente vender isso para o mundo inteiro. Então, ele calculou ali alguns indicadores, bacana e tal. Posso falar assim, faça recomendações. Ele vai fazer também, bonitinho. Mas isso tudo é que eu ensinei para ele, tá, gente? Também ali faltou informação, ele não vai conseguir fazer recomendação de tudo, porque não tem tudo disponível. Mas é esse o ponto. Ô, Roberto, e todas as versões do chat GPT, da 3.5 até a Team, ele tem biblioteca? Então, se eu estiver na 3.5, vai ter biblioteca ou não? Não, a 3.5 não serve para nada, gente. Serve para o seu filho de 12 anos fazer lição de casa. Esquece. Profissional não trabalha com a versão gratuita. Pode esquecer isso. Eu tentava falar, eu já tenho 6 meses que eu estou falando isso, usando termos mais leves, mas não, foi esquece. Foi muito sutil, tu foi muito sutil até agora. Esquece. Versão gratuita é para quem não precisa, não vai trabalhar, não tem jeito. Se você precisa usar a inteligência artificial de forma profissional para automatizar tarefas repetitivas, para agregar valor para o seu cliente, para criar um nível de GPTs profissionais que vá ser comercializado ou atender clientes de verdade, esquece versão gratuita. Não existe disso. Não existe. Não tem nada disso na versão gratuita. Tá? A versão gratuita é... Pensa naquele negócio que vocês detestam, né? Que os contadores detestam. É igualzinho. Tá? Outra coisa importantíssima aqui nesse negócio. Quando a gente está criando GPTs, eu consigo analisar os dados aqui dele. Ó, quer ver? Vou antes disso. Esse GPT que eu fiz aqui, ele integra com o sistema externo. Eu não tenho nenhuuma relação com esse fabricante com esse CNPJ já, mas ele usa uma API que busca dados de CNPJs que são dados públicos. E o que ele está fazendo aqui? Acessando a API desse site, cnpja.com, e trazendo dados externos. O que eu já fiz? Eu integrei com outros sistemas de gestão, com RPs, com sistemas contábeis, com sistemas fiscais, com sistemas de gestão de tarefas, e estou buscando esses dados aqui. Então, o que é que o Copilot... Lembra que eu falei que o Copilot não tem? O Copilot não tem API, então não dá para integrar, e o Copilot não tem o Code Interpreter, ou seja, não dá para fazer aquela análise que eu fiz lá de DRE. Ele não faz upload de arquivos no sentido de ler, trabalhar, manusear arquivos. Então, por enquanto, né, não tem jeito de fazer nada neste sentido usando o Copilot. Até acredito que eles vão fazer, não tem jeito, é inevitável, mas é uma questão de tempo. E o mais importante é você aprender os conceitos, né? Porque quem cria GPT aqui, cria GPT em qualquer outra plataforma. Tá? Recapitulando aqui, settings, configurações, tema, autenticação em multifator, linguagem, arquivo dos chats aqui do lado. Aqui eu vou escolher a voz, mas no caso nosso aqui do browser, no navegador, não tem. Controle de dados, chat training desligado sempre. A chat story ligado, porque eu quero manter o histórico ali. Links compartilhados, profile builder, né? O perfil de construtor. Perfil, lembrei a palavra. Perfil de construtor é para aparecer lá nos GPTs que eu criar o meu LinkedIn, o meu site, se for o caso. Gerenciar aqui meu espaço de trabalho, meu workspace, chamar outras pessoas para participar, aqui a parte de pagamento, o meu GPTs, configurações, os grupos, os grupos e os analytics, isso aqui só tem na versão
Enterprise, que é uma versão que nós, pobres mortais, ainda não temos acesso, né? Tem dúvida, crítica, sugestão, reclamação aí? Eu quero perguntar uma coisa sobre a memória, né? Quando a gente está ali fazendo aquela conversa no raiz, no ChatGPT raiz, ele vai salvando na lateral. A gente até pode renomear essas conversas ali para organizá-las melhor, né? Pode. Mas o que que fica realmente assim, se eu quiser continuar na conversa de CNPJ e ir fazendo isso para vários clientes ao longo do tempo? Ele vai lembrar do inicial lá? Como é que a gente faz isso para ele lembrar? Bom, Magda, o que que acontece? É um erro muito comum, eu também cometi esse erro quando estava começando, de acreditar que tudo que a gente coloca aqui ele aprende. Não, ele não aprende. Nós, usuários, não temos a capacidade de ensinar ao modelo ChatGPT. A gente não tem essa capacidade. Eles, lá do fabricante, é que vão analisar o que a gente colocar aqui, e se a gente autorizar, obviamente, eles vão criar novos aprendizados a partir do que a gente colocar. No caso nosso, que nós usamos a versão TIM, eles nunca vão fazer isso, nunca. Então a gente não tem a capacidade de ensinar ao modelo. Ué, mas então como é que eu vou colocando as coisas aqui e ele sabe, por exemplo, que eu estava me referindo à Disney? Por exemplo, aqui eu fiz essa é a DRE, mas ele sabia que era da Disney. Ah, por quê? Porque eu estou na mesma sessão, no mesmo chat. E quando eu começo um chat, ele cria um negócio que chama janela de contexto. E a janela de contexto da versão 4 tem 128 mil tokens, né, nessa versão atual. Na versão do 3.5 grátis lá, que você não vai usar nunca mais na sua vida, você vai ter uma janela de contexto de 8 mil tokens. 8 mil tokens dá 5 mil palavras. Então, o que que significa isso na prática? Que ele, quanto mais você escrever aqui, mais rápido ele vai perder a memória lá de cima. Se ele só tem 8, 5 mil palavras, a partir da. E palavras não só que estão escritas ali, tá, gente? Palavras que ele trabalha. Token não é só o que está escrito, é o que ele manda, é o que ele volta. Então, você acaba perdendo a conexão com o início. 128 mil tokens é muito? É, mas não é muito também não, tá? É melhor, mas não é. Não, eventualmente não é suficiente. Então imagina que eu já estou lá e escrevi um tanto de coisa e quero recuperar esses dados aqui. O que que eu faço? Eu marco, clico aqui nessa aspas e aqui no meu diálogo, eu falo, olha, o que significa isso? Ele vai saber que eu estou me referindo àquele pedacinho lá que eu grifei, tá? Esses são termos, né? Olha lá, ele vai explicar, bonitinho. Cash and short-term investments. Caixa e investimentos de curto prazo. Então, ele sabe que eu me referi à questão anterior. Esses 128 mil tokens é por chat, por conversa? Possessão, Por sessão. Tá, Roberto, e com relação à distribuição de acesso? Por exemplo, eu criei lá o meu GPT e eu quero que só a minha equipe veja, ou eu quero abrir e deixar público. Eu sei que você já passou nisso, mas eu só quero reforçar. tá, boa. O que que acontece? Ah, vou pegar o próprio GPT aqui de análise financeira, tá? Vou editá-lo. Na hora de publicar, eu não expliquei como cria um GPT, isso faz parte lá do curso, não tem, né? Hoje não daria tempo de explicar aqui. Até porque é o seguinte, gente, é importantíssimo vocês entenderem. Para criar GPT, a gente tem que primeiro entender engenharia de prompt, ou seja, como que eu interajo com o GPT. Depois a gente vai descobrir que prompt só não serve para nada. Ó, como assim, Roberto? É, um prompt não serve para nada. Por quê? Porque na contabilidade a gente tem situações complexas. Então, para você aí que está copiando, colando prompt de terceiros, está comprando biblioteca de prompts, eu só vou te falar uma coisa: você está jogando dinheiro fora.
né? Não compre biblioteca de prompts, não serve para nada, para nada. Para resolver seus problemas contábeis, você vai precisar de entender encadeamento de prompts, que é uma outra área do processo de engenharia de prompts. E aí, depois que você entender isso, você vai estar habilitado ou capacitado para criar GPTs, ok? Então, criou o seu GPTzinho aqui, aí você vem cá em compartilhar e vai dizer para quem que você vai compartilhar. Você vai compartilhar só para RDD, minha empresa, para quem tiver o link, para todo mundo da minha empresa, público para quem tiver o link ou público na loja, na Store, na GPT Store. Tá? Esse meu caso aqui está público, que é um GPT didático de treinamento, né, que eu uso no curso para explicar para as pessoas. Mas aquele, por exemplo, que eu estava usando para o meu curso de mestrado, eu só uso eu mesmo, não libero para outras pessoas. Né? Algo 100% meu. Pessoal, deixa eu contar uma coisa para vocês, muito séria, antes que acabe. O maior erro que eu vejo na área contábil, maior. Todos os sistemas que a gente usa, que a gente usava até ontem, a gente aprende assim, qual é a tela que eu cadastro conta contábil? Qual é a tela que eu cadastro a configuração do imposto X? Qual é a tela que eu cadastro Y? Qual é o campo? O que eu coloco naquele campo? Tá. O mundo mudou. Saber disso tudo que eu mostrei aqui para vocês, não é nada. É um capilésimo do que você precisa saber para entender o mundo e usar todas as características, os benefícios, as vantagens da inteligência artificial. O grande mistério, a grande mágica, está na mudança do modelo mental. Não está em perguntar onde que eu vou clicar. Está em perguntar o que eu vou fazer com isso. Essa é uma ferramenta extremamente poderosa. Não tem mágica, não tem mandracaria, não tem bruxaria, não tem nada disso. É uma ferramenta matemática. Ela trabalha com um modelo matemático onde você tem probabilidade de boas respostas ou respostas ruins. E se você está usando e não está tendo respostas boas, eu tenho uma coisinha só para te dizer. Você está usando errado, tá? Também, durante muito tempo, eu fui sutil ao dizer isso, mas essa ferramenta está mudando a história de qualquer serviço intelectual. Nós vivemos uma era onde nós já passamos pela Revolução Agrícola, que mudou todo o processo, inclusive tirou o homem, né, da situação de nômade para criarmos as cidades, como a gente conhece. Depois a gente viu a Revolução Industrial, que mudou a forma com que nós produzimos bens praticamente, né? Automóveis, computadores e tudo mais. Agora a gente está vivendo uma era de revolução na prestação de serviços intelectuais. Se você faz duas vezes a mesma coisa em alguma atividade intelectual e não tem um GPT para fazer isso, você está trabalhando muito mais do que deveria e produzindo muito menos do que deveria. Então, a grande mágica dessa história está em aprender, está em descobrir, né, o que eu posso fazer com tudo isso. Muito bom. Realmente, cada vez que eu faço essas reuniões com o Roberto, a gente evolui muito. E eu acho que quem é aluno do Roberto entende, principalmente ele. A gente tem aula 1, aula 2, aula 3, e aquilo vai evoluindo. E, de repente, as pessoas elas começam a perceber o valor disso que estão vendo. Só que, Roberto, tem que praticar, né? Deixa eu só falar uma coisa aqui de novo. Graciela, se você é profissional da contabilidade e está usando o GPT gratuito, você está com problema. Muito sério. Muito sério. Você não está usando nem um centésimo do potencial e está colocando em risco dados dos seus clientes.
consequentemente, está colocando em risco a sua profissão. Não faça isso, tá? Ah, eu vi ali o comentário da Grace. E aí, quem está assistindo, está gostando? Está gostando? Já deixou o like para a gente? Deixa seu like aí, sua curtida, e faz um comentário aí nesse vídeo. A gente quer saber se ajudou você a dar uma destravada e começar a praticar. Esse é o objetivo dessa live de hoje. Comecem a praticar. Vocês já sabem o que comprar, em qual botão apertar, que hoje foi basicamente o seguinte: aonde eu vou apertar, que botão que eu preciso ir, porque às vezes a gente olha aquela tela, primeiro impacto que a gente tem é: e agora? O que eu faço com isso aqui? Né? É a primeira sensação de quando tu abre o chat GPT. E agora você já sabe como começar a caminhar. Então, comece a caminhar. Ó, o pessoal que está gostando aqui, botando comentário. Kleber, muito bom, muito bom. Para quem é aluno, a gente já vai colocar essa aula lá disponível dentro da plataforma também para vocês, tá? Muito bom. Ó, Rogério aí, tá gostando do curso? Muito bom. Vai ficar melhor, Rogério. Cada dia que passa, melhor. E é engraçado esse negócio, né? Eu tenho mais de 80 empresas de contabilidade que eu fiz esse trabalho. E acontece um momento na terceira aula que é meio disruptivo mesmo. O pessoal bate a cabeça. O pessoal cai num processo assim. Tá, e agora o que é que eu faço, tá? Aí na quarta aula o pessoal aterriza de novo, porque é muita coisa diferente. Na hora que você descobre o poder do GPT, o GPT basicamente é como você se clonar, literalmente se clonar. E eu vou garantir para vocês o seguinte: num curtíssimo espaço de tempo, eu vou fazer duas coisas simultaneamente, tá? Eu vou, ao mesmo tempo, dar um curso e fazer uma palestra. Eu vou fazer uma consultoria e vou fazer uma palestra, tá? Por quê? Porque hoje já é possível, ainda não é barato, mas é possível você criar clones. Então, quando eu estou criando um GPT, eu estou ensinando para ele tudo que eu sei. O que que falta? Ele me responde com texto. Falta ele me responder com vídeo. Mas para isso já tem coisa pronta, né, gente? Já tem aqui o. Vou compartilhar com eles o videozinho. Estimados contadores e visionários da transformação. Hoje, eu não vou começar esta conversa com cenas de Star Wars, Terminator ou qualquer outra obra de ficção científica que nos faz sonhar com o que parece distante e intangível. Esse não sou eu, isso é um avatar meu. E o próximo passo da inteligência artificial é conectar esses avatares virtuais aos GPTs que você cria. Então, ele vai responder ao seu cliente, ao seu colaborador, como se fosse você em vídeo, né? É importantíssimo isso. Na realidade, eu já tenho criado algumas coisas interessantes para ter resposta por e-mail, conectados aos meus GPTs, que respondem a pessoas como se fosse eu, e algumas pessoas não sabem, não percebem que não sou eu que estou respondendo, tá? Isso está acelerando de forma muito rápida. Então a gente tem muita, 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 muita coisa para fazer. Muita coisa. Ô, Roberto, tem um comentário aqui. A Graciela até perguntou agora outras ferramentas além do GPT. Lá no início da live, Graci, o Roberto já falou de outras ferramentas, né? E o porquê o GPT é mais indicado. Ou Hoje, seja, né? é É hoje, importante amanhã a gente não sabe. isso, né? O Copilot para usar integrado ao Office realmente é bem legal, funciona muito bem, mas ele não consegue criar GPTs com o Coding Interpreter. Ele não consegue manipular dados, ele não tem acesso a APIs. Óbvio que eu imagino que a Microsoft vai fazer isso, mas ainda não fez, né? Então, hoje você só consegue fazer. Sim, vou mostrar aqui para ela. Vamos lá mostrar o Copilot. Eu adoro mostrar. Mostrando a gente.
Kleber fez esse comentário aqui que a Microsoft lançou uma solução para integrar e criar GPTs. Uma delas permite criar chats para fazer atendimento. Sensacional. Então, a tela é esta aqui, ó. Copilot, beleza, é o mesmo mecanismo, você tem uma caixa de diálogo e uma resposta. Funciona bem também aqui. Posso criar GPTs? Posso. Posso criar GPTs. Qual que é a diferença? Eu não tenho aqui o Code Interpreter. Eu não consigo clicar aqui. Não tem. Cadê o botão do Code Interpreter? Não tem. Então, como é que eu vou fazer uma análise de DRE, de balanço, de simples nacional, de qualquer coisa? Não dá, não tem jeito. E não tem como integrar com APIs de outros sistemas. Então, assim, hoje tem, mas acabou. Hoje não dá. Microsoft vai fazer isso? Deus queira que sim. Porque se ela não fizer, ela vai acabar de novo como se fosse o Microsoft Phone. Lembram? Que não vingou? Eu acho que eles aprenderam com isso e não vão errar de novo. Beleza? Traduz para mim o que é o Code Interpreter? É aquele negócio aqui, ó. Estou tentando achar a sua tela. Ah, aqui. Pronto. Lembra quando... Vou fazer de novo. Quando eu fiz upload do... Financial. Tu coloca que ele te apresenta o arquivo em Python. Exatamente. Você. Ele analise esses dados. Não vou nem falar o que é. Quando eu faço isso, ele aciona aqui o Code Interpreter. Ele importa a planilha, ele manuseia os dados aqui, ó. Eu consigo fazer coisas sofisticadas com ele. Tá. Na contabilidade, se não tem isso, sinceramente, serve para muito pouco. Para muito pouco. Como é que eu vou tratar na contabilidade dados, arquivos, né, manipulação de tabelas, de textos, de cálculos, sem esse aspecto? Não dá. Né? De novo, eu espero, eu tenho a crença de que a Microsoft vai disponibilizar isso. E vai disponibilizar também as APIs para fazer integração com outros sistemas. Por quê? Porque eu acredito que eles aprenderam com o erro lá do Microsoft Phone. Né? Eles não vão fazer um aplicativo que é desconectado do resto do mundo. Né? Quem aqui que tem smartphone? Responde aí no chat, por favor. Quem é que compraria um smartphone que não tem acesso à Apple Store? Ou a Google Store? Imagina que você não poder baixar o WhatsApp, né? Exatamente. Eu estou vendendo um telefone aqui, ó, que não tem acesso nem à biblioteca do Google, nem da Apple. Quem é que vai comprar? Né? Vai comprar para fazer ligação telefônica. Eu sei quem vai comprar. Minha mãe não usa nada disso, né? Mas, tu até pode comprar para botar no teu autoatendimento. É. Né? Na verdade, tu só vai ter um número ali, é um chip. Pronto. Exatamente, é. Ou vai comprar para fazer ligação de penitenciária. também tá valendo. Roberto, uma pergunta para a gente fechar aqui. Na última aula, a gente não conseguiu ver, mas é possível integrar com software? Você já falou que integrou com ERP, com sistemas de contabilidade. Então, eu desenvolvo um GPT na minha empresa de contabilidade, mas eu preciso buscar dados lá da minha empresa de sistemas contábeis. É possível fazer isso? Ou dados do ERP lá que meu cliente usa, que está integrado com o meu sistema de contabilidade, para eu poder utilizar? Pode. Vou mostrar aqui. Ainda estou testando esse, mas dá para mostrar. Opa! Meu GPT, cadê o bicho? Aqui, ó. Assistente de integração com o OMIE. O bichão está aqui. Testa. Quando eu mando testar, ele vai lá. Deu problema aí, ó. Vamos ver de novo.
Tenta não compartilhar. Agora, porque às vezes... conectou. Está perguntando, você realmente quer integrar lá com a API, o app da ONU? Quer? Sim. Entrou, tal, conversou. Conversou, acessou e não trouxe dado nenhum, porque eu estou usando um ambiente de teste aqui, né, gente? Eu não estou buscando dado meu. Mas ele foi lá e trouxe a resposta, só que não tinha lista de cliente nenhuma. Então, eu estou criando um GPT que traz a lista de clientes lá do meu próprio sistema. E para que serve isso? Imagina, eu vou acessar o sistema para trazer a lista de clientes, a lista de clientes que não pagou, os boletos, no caso de um sistema contábil, DRE, no caso de um sistema de folha, o relatório de folha, ou perguntar simplesmente assim, quais são as folhas que não foram processadas, ou conectar com o sistema de gestão de tarefas e perguntar assim, quais são as tarefas que ainda estão abertas no sistema. Então, assim, gente, desculpa aí, BI morreu, tá? BI morreu. Não é que morreu, né? É que vai tomar esse novo caminho aí da inteligência artificial, né? A gente vai continuar tendo BI numa versão mais sofisticada. Dashboard morreu. Morreu não, morreu e renasceu, entendeu? É isso que eu estou querendo dizer. Na verdade, ele renasce dentro da empresa de contabilidade, porque ela não vai precisar de terceiros, né? Exato. Ela vai direto ao ponto. É. Para configurar a API de integração, eventualmente você vai precisar de um programador. Mas eu já estou conversando com algumas empresas de software para a gente colocar disponível, vamos dizer assim, um código para você copiar e colar dentro do GPT e colocar ele para funcionar, tá? Nós vamos fazer isso, eu tenho certeza. Imagina, coisa linda, coisa linda. Gente, pessoal que quer saber do curso, bastante gente perguntou, a próxima turma a gente vai abrir só em agosto, então fiquem atentos, fiquem lá na nossa comunidade no WhatsApp, quem está lá com certeza recebeu o link para entrar aqui na live, se você está aqui, você está lá. Então, fique atento, próxima turma a gente vai abrir só em agosto. Não compreendi sua explicação sobre Copilot. Copilot não tem acesso à API e não tem Code Interpreter. Simples assim. Não consegue manusear dados. Muito bem. É isso, Grace. Na verdade, tem que dar uma estudadinha lá. O que vai acontecer? Tu não vai conseguir usar para uso profissional na contabilidade. Simples. Exato. Né? Então, acredito que eles vão implementar isso. Acredito, né? Não faz sentido não ter. Mas não. Aí ela quer saber se só com conta corporativa consegue acessar o Copilot. Não, o Copilot tem que comprar a parte, independentemente se for corporativo ou pessoal. Mas você tem que comprar o Copilot à parte. Assim como tem que comprar o Gemini também, o da Google à parte. Tem que pagar a parte. Quer comprar, tá barato, não tem garantia, né? Garantia. Eu estou botando bastante fé no Copilot para uso integrado com o Office. Eu acho que vai ficar show de bola. Né? Vai ficar bem bacana. Ainda não tem no Brasil, tá em teste aí, fora do Brasil, tem gente tendo um resultado bem significativo com o modelo da Amazon. Mas como a gente não tem aqui acesso ainda, eu não consegui testar. Pré-requisito, segurança e privacidade de dados. Isso é imprescindível. Que mais que precisa? Manipulação de arquivos e dados e cálculos complexos. GPTs e integração com APIs. Tem isso, não dá nem para começar a brincar. Tá? Na verdade, o que acontece, Grace? O Roberto, ele tem quase todas as ferramentas de IA, né? Quase todas ou todas. E aí ele vai testando. E o que ele tem de diferencial? Ele vai trazendo isso mastigado para a gente. É interessante vocês também pesquisarem, mas aí a gente tem um atalho de tempo e de consultoria, né? Então, a gente vai direto ao ponto. Então, de todas as ferramentas que tem hoje, como o Roberto sempre fez, hoje, né? Amanhã a gente não sabe. Hoje, o mais indicado para quem trabalha com contabilidade é o ChatGPT da OpenAI. Falei certo? É brasileiro, a gente fala Gemini, né? Não é Gemini, né? A gente fala Facebook, Instagram, zero estresse com isso.
Agora, o ponto é que tudo que a gente aprender é conceitual. A gente pratica no ChatGPT, mas funciona do mesmo jeito em qualquer outra plataforma, tá? É, você usar os GPTs que você criar no ChatGPT. Vamos supor que amanhã o Copilot fique melhor. Você vai lá, transfere seus GPTs. Zero problema com isso. Ah, mas amanhã o do Google ficou melhor, amanhã o da Amazon ficou melhor. Você vai copiar e cola do outro e tá tudo resolvido, tá, gente? O importante é mudar aqui, ó, cabecinha. Roberto, como é que tá teu tempo? Deixa eu ver aqui. Quero fazer mais duas perguntas. Eu pensei que ia ser a última. Mas se tiver tempo, eu faço. Se não tiver, tudo bem. Então tá, vamos lá. É, a gente estava conversando, por exemplo, a minha empresa de contabilidade criou um GPT muito legal. E eu coloquei lá na Store, na loja dos GPTs. Outra empresa de contabilidade quer usar aquele GPT. É aconselhável ou não? Pois é. Vamos lá, né? Boa pergunta também. Eu criei um GPT e esse GPT não tem acesso a nenhuma API externa, ou seja, ele não se comunica com nenhum outro sistema a não ser o próprio ChatGPT. Quando você está usando esses GPTs que não têm acesso à API, aquele selo de garantia da AICPA, né, da Associação dos Contadores dos Estados Unidos, garante sigilo e privacidade, ok? Se você está usando um GPT que não tem acesso à API, que só usa os recursos do próprio ChatGPT. Show de bola. Porém, se esse GPT faz algum tipo de chamada para um sistema externo, você perdeu a garantia. Entendeu? Os seus dados não estão mais no ambiente do ChatGPT, estão no ambiente do outro sistema. Como eu fiz acesso ali no DAOME, como eu fiz acesso ali no do CNPJ, eu mandei a informação para um outro sistema e ele me devolveu. E aí não tem como dar garantia. Então, se eu fizer um GPT e você começar a fazer upload aí, ou enviar informações de balanço, balancete, DRE, informação de folha de pagamento, e esse GPT tem acesso à API, você tem que tomar muito cuidado com o fabricante. Muito cuidado. Por quê? Porque esse fabricante, se não for alguém muito conhecido, que também não tenha muita garantia, ele pode estar usando os dados para, vamos dizer assim, para fins indevidos. Tá? Aqui tem uma pergunta, vou botar aqui. Em cima dessa pergunta, conseguimos replicar um chat contábil seu para outra empresa? Sim, no curso eu pego os meus códigos ali e entrego para todo mundo. Na realidade, eu quero que vocês façam melhor que eu. Não tem menor vaidade, não tem menor sigilo com relação a isso. Eu quero, justamente, eu faço esses modelos preliminares, mando para vocês, vocês continuam fazendo, entendeu? Tá, mais um último esclarecimento. A gente vê que tem bastante propaganda do pessoal ali dizendo não compre o chat GPT, a gente paga para você. E tem também alguns chats que a gente tem que tomar um cuidado na hora de comprar. A gente mostrou bem certinho ali qual é o chat GPT da OpenAI que você tem que comprar. Então, o que tem que cuidar? Porque, assim, eu comprei errado também a primeira vez que eu comprei, porque as logomarcas são todas parecidas. Então, paguei um ali de, acho que era $100 por mês durante alguns meses. Então, muito caro. Até eu descobrir o certo, né? Então, tem gente que está comprando errado o próprio chat GPT. Então, tem que ter cuidado. E quando deve comprar? E a diferença dos que tem pago e desses que são gratuitos? Não, pois é. Como a plataforma do ChatGPT ela é 100% aberta, aberta com APIs, né? Qualquer pessoa pode criar um sistema que usa as APIs lá do ChatGPT e fazer um sistema que simula exatamente aquela tela que a gente viu aqui. E tem muita empresa fazendo isso. Não, pelo contrário, show de bola, né? Tem muita empresa que está fazendo isso para os seus próprios clientes, para fazer curso, treinamento, para atender sua equipe interna. Não tem problema nenhum. Qual é o ponto?
Quando você compra essas ferramentas que não são do fabricante, você tem que ver qual é a certificação de garantia que você tem com relação a Regulamento Geral de Proteção a Dados e o uso das informações para fins contábeis. Né? Se eles tiverem também, ok. Mas vai ser bom? Aí depende. Por quê? Porque você está fazendo GPTs e publicando na biblioteca. Será que esse fabricante seu aí, esse licenciado, esse intermediário, esse atravessador, também vai publicar os seus GPTs na biblioteca? Ou ele só está querendo que você faça os GPTs para ele monetizar em cima dos seus GPTs e não você? Né? Então tem que tomar uma série de cuidados aí que não necessariamente o barato é bom. Né? Na realidade, a gente sabe muito bem que se é mais barato do que o outro, é porque tem algum motivo. Né? Na contabilidade não é assim? Né? Não tem aquela que é baratinho? Por que é baratinho? Tem algum motivo para ser baratinho. Vamos lá. Ô, Alisson, vou fechar com a tua pergunta. Chega, Roberto, eu juro. Não, Alisson, não, se você está usando a versão Plus ou a versão Teams, o que você vai pagar é o que está ali mesmo, tá? Não tem nada de nenhuma taxa adicional, não. Pode ficar tranquilo. Pelo menos, de novo, pelo menos por enquanto, tá, gente? Não tem nenhuma taxa adicional, não. Aí tem um assunto sofisticado para usar APIs, acessar de fora APIs, é um assunto bastante complexo que a gente pode trabalhar num outro momento, mas aí você vai pagar a parte, sim. Não é o caso de um usuário criando GPTs dentro da própria plataforma de chat GPT. Tá? Fechou, meu amigo. Quem deixou like para a gente aí? Deixa aquele like aí embaixo do vídeo, tem aquele joinha. Deixa eu ver se o meu vai fazer joinha aqui para vocês. Não fez, ele só faz quando a gente não quer, né? Quando a gente não quer, ele faz. Ó, vamos ver se faz balão. Não faz balão. Tá. Essa inteligência artificial não tá tão legal assim aqui na nossa transmissão. Mas assim, gente, espero que vocês tenham gostado. Roberto, gratidão imensa por você compartilhar esse conhecimento conosco. Tenho certeza que ajudou muita gente. Quero comentários, então, se você assistir esse vídeo depois, deixa seu comentário aí no nosso canal do YouTube, RDD, Roberto Dias Duarte, é o canal, é o Instagram. Se você procurar lá no Instagram, RDD, você acha ele, tá bom? Muito, muito obrigada, Roberto. Tchau, tchau, gente. Obrigado. Acabei com o teu tempo. Ele queria dar recado final. O recado final dele foi longo. Não. Obrigada, gente. Um beijo. E, ó, para quem é aluno, a gente se vê quarta-feira, 15 horas. Até lá. Tchau.